povo. Bom dia, povo. Eu sou a Silvia. Eu, Alcides. Somos do canal Caminhos de Kombi. Pois é, né? Estão saindo, né? Até que enfim, né, Alcides? Até que enfim vamos desocupar esse lugar aqui. O povo depois acha que já de três tá, longos tá, dias. Tava achando que nós era sem terra já, tomando posse do lugar aqui. Glorinha arrumada aí, pronta pra desocupar espaço. E eu tô com a minha sacola de lixo. O que que eu vou fazer? Acabar de enchê-la, né, gente? Se cada um leva sua sacola de lixo e usa, e acaba de encher nos lugares, acaba ficando o ambiente limpo, né, Alcides? Um pouquinho melhor do que você encontrou. Isso. Assim. Agora eu vou dar uma catadinha. Deixa eu dar uma catadinha aqui. Lá, os lixos. Ela cata os lixos aí que eu vou terminar de fechar o todo aqui. E vocês, quando vão nos lugares, também limpa o ambiente? Ou é daquele que deixa mais sujo ainda? Hã? Vamos ser conscientes, gente. Tem que ser consciente. Vamos lá. Tudo prontinho, velho? Coloca o roteiro aqui. Tudinho. Né? O que que você usa? Olha, a casa pronta para viajar. O que que você usa como mapa, Alcides? Como GPS? Eu uso o Maps Me, eu uso o Google Maps, que eu baixo os lugares offline. Agora eu vou usar o Maps. O Maps, né? É. O Maps normal do Google Jundia. E o Maps Me, que nos ajuda bastante offline, né, Alcides? Offline. E aqui, gente, o lixinho aqui, ó. Já sacolinha cheia, ambiente limpo. Partiu, né, velho? Pra onde? Partiu. Jundia. Não, agora. Jundia? É. Jundia, Roraima, viu, gente? O palco do momento é Jundia. Jundia. Roraima. Roraima. É isso depois aí, a divisa é Amazonas. É isso aí. Típica, né, do interior, bastante sossegada, quase trans, mas toda asfaltadinha. Olha que chique, a vilazinha aí que tá. Gosto eu de morar em lugar assim, viu? Tranquilidade. Não é mesmo? E aqui chegou o fim da cidade. O que, que é isso? É um campo? Campo de bola. Mas tá meio feio esse campo, hein, Kim? Ainda tá arrumando ele, né? Fizeram primeiro os jatinhos.
construção do campo de futebol da Vila do Equador. Tá ainda em construção ainda. Acho que por aqui a gente vai achar um mercado melhorzinho. Deus, leva eles pra ver o preço da vilinha? Não sei. Vamos levar sim. Ali tem o comercial, acho que é o comercialzinho maiorzinho que tem na cidade, esse aqui. Pelo que eu vi, é. Uma hora depois. E aí, Cid, parou pra quê? Pra pupunha. Mostra ali, mostra o tanto de caixa de pupunha ali. Tá atrás do caminhão. Tá atrás do caminhão? Ó, o Cid, todo feliz aí. Por que, ó, Cid? Campanha. E é seca, tá? Essa daqui é sequinha, essa amarela aí. É boa, né? Olha, banana. Quanto tá o cacho da pupunha? Esse aí? Aham. É R$5. Olha, R$5. R$5? Não. Meu Deus do céu. Vamos comer pupunha o mês inteiro, velho. Comer pupunha o mês inteiro. Vamos dar esse aqui. Gente, não basta comprar a pupunha, né? Dá o cacho. Dá pra comer o mês todo. E olha aqui, ó. Tem ali cozidinha, né? Um restaurante gostoso. Bem sequinho, ó. Mostra aí o nome do restaurante. Deixa eu ver aqui. Vamos ver. Quem estiver passando aqui, ó. Restaurante Frutaria Oliveira. Na Berno 74, bem pertinho da Vila do Equador aqui, ó. Quem vem de Manaus, próximo à Vila do Equador. Quilômetro 111. A Silva já tá aqui. Comendo a pupunha. Isso, ele tem uma mocinha aqui também, ó. Pode chamar aí, ele tem uma mocinha aqui. Quem gosta, uma galinhazinha, um carinho de porco. Um biquinho. Né? Tem uma galinhazinha caipira também. Tomou café 10 horas já. Desculpa, acorda tarde. Agora vamos pra frente ali. Tem mais alguém lá na Vila do Jundiaí. Se a Kombi fosse lá. Maior, eu ia levar uns cachos de banana também, gente. É, mas não cabe tudo dentro da Kombi, nossa, não. Não tem nem onde dormir. Nossa, é. Ai, mas bora lá. Meu povo, pra cá a gente já começa depois da linha do Equador, né, Cid? O clima realmente é diferente. O rio pra cá tá bem mais cheio, se chove toda hora e a pele fica pregando. Estamos pregando agora, viu, gente? E começa a umidade. E olha aí, acaba de cair uma chuva por aqui, né? A mata, a vegetação está mais verde. É incrível como é. É outro hemisfério, é outro clima, né? Né? Hemisfério norte. Dali pra cá é um, de lá pra cá é outro, é uma coisa assim. Impactante, chega. Sim. E chuva cai, né, meu povo? Meu Deus. Tava com saudade da chuvinha já. Tava com saudade de molhar. Tava. Tava quase 30 dias sem chuva. Pra onde a gente vai já tem seca. Lá pro Nordeste era seco. Bem aqui pro Norte era seco. Pior que a gente gosta dessa umidade, né, Cid? A gente é acostumado com essa umidadezinha. Chegando aí, gente, na Vila do Jundiá. Eu acho que é o último lugarzinho onde que passa para reserva, né? É. Daqui a pouco estamos cruzando fronteira, meu povo. Olha os buracos, olha os buracos. Tem bastante lugarzinho de pousada. E tem internet aqui que deu um blum, blum, blum. Olha, gostei desse ônibus. Cor da Glorinha, gente. Cor da Glorinha. Olha, gostei.
É, mas a gente tem que parar e fazer um bagerê. É, fazer um almoço. Encontrar um mercadinho primeiro, né? Mas o mercadinho tá tudo fechado. Onde que tem posto de combustível aqui? Posto lá na frente. Como vocês acham o mercadinho pelo meio da cidade aqui? Que nós andamos e não achou nada. Vira, não achamos que nós precisamos, né? Tava fechado. E que 75 km é a divisa, gente. Essa plaquinha aqui. Vamos achar um posto de combustível, né? Que estamos sem água também. Um posto, estamos sem água, abastecer para atravessar a reserva. É sempre bom, porque essa reserva é grande, né? E o último abastecimento que nós abastecemos foi lá no 500. E lá tá a plaquinha de posto. Posto fiscal, parada obrigatória e posto de combustível. Tem que abastecer. E será que vai chover? Acho que vai. Pois é, meu povo, estamos aqui enchendo, né, os litros pra gente, e a caixa d'água pra gente atravessar a reserva, que não tem meio de nada. E vou acabar de encher os litros agora da geladeira, que a gente não compra água mineral, não. A gente toma água torneral mesmo. E aqui vai. O que nós teremos para almoço? Coloquei um alhinho, uma cebola para refogar aqui, né? Vamos fazer um estrogonofe de frango com arrozinho branco. Esse povo não tá muito Nutella, não, comendo estrogonofe, peixe frito. Esse povo. A gente não vai em restaurante, pelo menos tem que comer bem, né, gente? E estrogonofe de frango é coisa boba para fazer. Peixe rapidinho, tá pronto. Isso, deixa eu cortar o frango aqui, colocar. Liguei o fogo, comecei a conversar. Tem uma pimentinha de cheiro. E aí a gente volta daqui a bocadinho, depois que picar o frango e botar na panela. Se é certo, eu não sei, mas eu sempre passo uma aguinha quente, põe um limão, mas como que é para estrogonofe, não, né? Que não atalha o creme de leite. Eu passo aqui uma água quente no peitinho de frango. É costume, né, gente? Eu acho que vai de lugar para lugar. Eu tô picando uma cenourinha murcha, mas tô aqui picando para colocar no meio. Daí que tá refogado de novo no fogo, já vou passar o frango pra cá. Deixa esquentar um pouquinho, né? Já passou o frango pra cá e refogou, cozinhou, colocou o creme de leite, já está. Panela aqui no fogo, né? Dando aquela cozinhada. Gente, vai acontecer milagre hoje aqui. Que sabe, Delmi? Jogar água na cara. Fica bem com a cabeça assim, viu? Tá muito vermelho. Tá muito quente. Nossa, tá muito vermelho, a pressão dele tá um acostumado, pouquinho alta. Tava acostumado com o secume de lá, já tinha esquecido que aqui, o norte aqui... É quente? É quente. O povo é quente. Mas vai acontecer milagre hoje aqui. Vai acontecer milagre, gente. É histórico. A gente tomava meio dia antes do almoço. Não me lembro quando. Enquanto o almoço não sai, ele foi lá, gente. Aqui tá o ketchup, a mostarda. Eu coloco mais ou menos isso aqui, gente. De mostarda, né? Uma colher de sopa. Ketchup, já vou colocar o que tem. Mostarda. Um milho verde, né? Que tava aberto que eu pesquei ontem. Peixe comeram metade e eu como outra metade, né? Não, meu povo? Oxe! Eu gosto de milho. Quem gosta de milho aí? Prontinho. Franguinho aqui quase no ponto. E olha quem vem chegando aí, gente. Será? Goiaba. Olha pra você ver. Que lindo. Achou no mato por aí? Cheio na merda. Olha que linda, gente. Vou lavar que tô na couve, né? Vou fazer que nem menino bucho, não. Vamos ver. Será que tem bicho? Morde.
Tem não. Que delicinha, velho. Agora uma pergunta aí, o que, que é pior que achar um bicho na goiaba? Metade do bicho, né? Se que tiver metade, ele já comeu. Mas o bicho tá comendo goiaba, né? É melhor ele só comer goiaba, tanto faz. Olha, gente. Isso aqui é a frutífera. Que delícia. Ele sabe me agradar, né? Vai trazer flor, traz fruta. E aqui o almoço vai saindo. Né? O arroz já tá bom. O arroz já tá pronto. Vai só botar o creme de leite no frango. E nós vamos almoçar. Esperar mais um cadinho aqui. Ver se nós vamos seguir para frente hoje ou se nós vamos ficar por aqui. Tchau, tudo isso. Vai ficar uma meleca danada. Mas é gostosa. E boa, hein? Já posso, né? E eu tava aqui caçando a talher, gente. Ó, se deu crio palito aqui, meu filho. Ó, se tem algum seguidor aí, ó. Que a gente ficou na casa e sumiu um paliteiro. Foi nós, viu? Que vergonha, filho. A cara não sei onde esconder, viu, de vergonha. Deu cria. É igual nós. É igual, gente. Deu cria. Que coisa feia, Alcides. Foi aqui, que vergonha. Isso já caiu no palito, filho. Você já esqueceu ou carregou alguma coisa de alguém assim? Sem fazer ideia. Descobri agora que abri a gaveta, que vi dois aí dentro. Que vergonha, velho. Não sei se foi lá na Hilton, se foi lá na... Na Dani no Lemos. Na Dani no Lemos, não faço ideia. Foi de algum povo aí. Que eu acho que foi exatamente, eu acho, de Boa Vista. Foi em Boa Vista, eu acho, né? Olha. Servido, gente. Será que tá bom, Alcides? Que a gente tá cuidado, que da última vez você experimentou, você comeu a boca. Tá quente, mas... Tá bom. Tá gostoso. Né, gente? Só muito botou bom. Uma batatinha pra ali aqui, mas tá bom. Tá tudo de bom. Bora comer, gente? Vamos almoçar. E que esse alimento possa não faltar nem nas nossas mesas, nem na mesa de vocês. Que Jesus venha nos abençoar. Em nome de Jesus, amém. Você descobriu, né? Antes. E... Vem com a gente nos caminhos de Kombi. Tchau. Tchau.